Oi, Quetizada, tudo bom com vocês? Aqui é a Paty e hoje nós temos mais um vídeo de aventuras pelo Paraguai. Um vídeo aí dedicado para você, turista, que vem visitar Foz do Iguaçu e quer saber as novidades aqui da fronteira. E com certeza também quer dicas, né, de lojas para visitar no Paraguai. Aqui é o canal certo para você. E hoje nós vamos visitar aí o Mercadão 28 de Julho. É um mercadão aí bem legal, que eu já mostrei algumas vezes, mas hoje a gente vai visitar especificamente o setorzinho para pets, tá? Essa parte de pets, assim, de coisas assim para gatinhos, para cachorrinhos, enfim... Na verdade, é um setor que é relativamente pequeno, não tem muita coisa ali para pets no 28 de julho, mas apesar de ser pequeno, tem assim, uma variedade interessante assim, de coisas para pet, assim, para quem procura coisa de cachorro e gato. Mas para outros animais, não tem, tá? É mais coisas assim, cachorro e gato. Se vocês forem ver, assim, nas lojas, que geralmente eu mostro aqui, que tem vários mercadões que tem coisas para pets, geralmente é assim, cachorro e gato, cachorro e gato... Talvez, assim, alguma outra loja, assim, que eu vou mostrar algumas outras variedades, alguma outra loja que tem mais variedade, tipo essa shopping, né, alguma outra coisa a mais. Mas, geralmente, é centrado nesses animais que a maioria das pessoas tem, né, tá? Então, vamos lá visitar, já dá o seu joinha aí se você gosta desse tipo de conteúdo. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve, né? Sempre tem novidades aqui sobre o Paraguai e outras noticiazinhas aí da fronteira, que é sempre importante você saber, né? Então, vamos lá assistir. Começar mostrando aqueles pretinhos pra... Estão meio em voga, né, esses pratos para brincar, né? É um prato brincadeira e é um prato para diminuir a velocidade com que o cachorro come também, principalmente para os cães grandes, enfim. E é para estímulo também do cachorro. Tem outro tipo aqui atrás, ó. Aqui, ó. É uma patinha ele. Tá, esse é esse aqui e esse é esses que estão aqui, tá? Mas é o mesmo preço, os dois, R$5,40. Então você coloca a raçãozinha aqui e ele tem que ir puxando com a patinha, com o focinho, para poder tirar a ração dele, ele vai sentir pelo cheiro e ele vai com o tempo descobrir, ele vai saber o que, que ele tem que fazer, né? Tá? Outra coisa que tem são esses bebedouros que a água vai caindo aos pouquinhos, né? Essas bandejinhas, ó. Inclusive, ele é bem bonitinho, ó. Olha só. É um plástico muito bom, tá? Não é um aquele plástico, assim, vamos dizer, de garrafa PET normal. Bem bom o plástico, tá? Bem bom o plástico daqui também, sabe? Bem forte, com um acabamento bom. R$6,75 esse aqui, tá? E esse daqui, ele tem, além do bebedouro, ele tem o comedouro e ele é em inox, né? Não sei se é um inox de boa qualidade, talvez... Olhando assim, não é um inox de boa qualidade. Talvez a durabilidade não seja lá grande. Que olhando aqui, não sei, sabe quando você olha e tem a impressão que não seja assim de tão boa qualidade? Não sei, talvez seja impressão minha, mas é US$6,10. E gente, eu compro esses assim. O Pitoco tem um que tá durando há muito tempo, eu comprei em Mercadão e tá super durável. A gente cuida, a gente limpa bem, sabe? É sempre que lava, seca bem, né, que é importante também. Tem alguns cuidados para você ter, né, para você aumentar a durabilidade do inox, né? E aqui, ó, também, ó, esses com cor também. Eu adoro esses removíveis, né? Você melhora bastante, né, ó. A higiene, né? Todos assim, então, né, para vocês terem uma ideia, US$8,10 esse daqui, daí é diferente desse aqui, né? Como vocês viram, esse aqui é interessante, né? Acho que você dá para regular, né, a descidinha da água, né? Esse daqui é muito legal, gente. Olha só que interessante. Esse aqui é para você levar, né? Pelo que eu entendi, é isso, né? Pet Care Cup. Eu entendi que é quando você sai, né, com ele, você leva... É isso, gente, acho que é, né? Não é pra você fazer um suquinho de laranja pra ele, não. Acho que você leva e aí você para com ele na rua, enfim, serve pra ele a aguinha. Acho que é isso daí. E é bom porque ele tem esse pequenininho, né? Isso aqui eu adorei, isso aqui, essa versão pequenininha, né? A diferença de preço é praticamente a mesma, né? Praticamente a mesma. Se você não quer gastar muito, eu não tenho preço aqui, mas provavelmente vai ser, até pelo acabamento, você vê o tipo do plástico, ó, é um plástico bem simplesinho. Esse aqui deve ser um preço mais baratinho, né? Esse aqui você serve pra ele aqui, ó, né? Você vai servir, com certeza vai ser bem mais baratinho esse, se você não quiser gastar muito. Não tenho valor, mas não tenho dúvidas que, imagino, né, que vai ser um valor menor, tá? Aí, esse daqui eu lembro que eu já mostrei pra vocês. Não sei se foi aqui que eu mostrei, mas eu lembro que eu já mostrei esse modelo pra vocês, tá? Que tem em um, só uma saída, ou em duas aqui, ó.
nesse modelo petzinho, né? Olha só que bonitinho que ele fica, né? Lembro que talvez faça tempo que eu mostrei, né? Esse é R$4,75, esse R$2,70, muito bacana, né? Ele é de um material, gente, que é um, eu não sei dizer, um acrílico, né? Parece um, eu não sei dizer o que que é exatamente esse material. Parece um policarbonato, ai, virei a PhD em materiais, agora pós-graduada em materiais, né? Não sei dizer, um acrílico com plástico, policarbonato, não sei dizer. Mas assim, eu gosto, é material bom, não é, é diferente, não é, eu não sei, é diferente, parece. Não é? Não sei explicar pra vocês. Compre aí. Compre lá pra casa e bota ração aí, gente. Bota ração pra eles comer. Que eles vão achar fofolinho, gente. Olha a coisa mais amada. Ele tem uma basezinha aqui, ó. Não sei, é pra baratinha vir aqui, não pode, né? Não sei o que serve aquela. Mas enfim, fica mais elevadinho. Que é pro cachorro não ter que ficar curvando demais o pescoço dele, se ele der meio altinho, né? Senão ele tem que botar a fuça lá no chão para comer, coitado. Tem assim, ó, também, ó, de 1 e de 2 também. 5,40, 9,45. Esse aqui eu acho que é um xixidródamo. Xixidródamo é ó, treinador de pipi. Vamos ver se é. É, juguete pra... Ah, não, esse aqui não é, nada a ver, gente. Esse daqui é pipidródromo, ó, pote pep. Esse aqui é pra pipidródromo, ó. Pipidródromo, é coisinha pra ele fazer xixi, ó. Que aí você vai treinando ele e tal pra fazer o xixi, tá? Ó, training, não sei o que. Como que faz, como que treina aí? Aí treina o teu inglês, né? Aí tu treina teu inglês, depois tu treina teu cachorro, tá? Tem essas... Esse dali, R$16,20. Acho que é o mesmo esse aqui, gente, ó. Tá, pode ver ali o coisinho e tal. É o mesmo esse aqui, tá? Esse daqui é um joguetinho, ó, porque tem as bolinhas ali, ó, que vai pro tal. Isso aqui provavelmente é pra gato, né? Que gato que gosta de fazer esses estardalhaços, tá correndo feito louco de um lado pro outro. Aí gato gosta dessas coisas, né, gente? Aqui a gente vai ter mais alguns desses comedouros, né? Vão ter alguns que são desses simples, assim, né? Inclusive, esse aqui, sim, ó. Esse aqui tem um inox já melhor, ó. Por isso que eu digo, a gente olha o inox, ó. Esse inox aqui é um inox melhor, ó. Já vê, ó, pelo inox. Dá pra ver que o inox é bom, ó. Esse aqui é 2,5, ó. Esse, ó, menorzinho, 1,35. Esse aqui, e legal, né, que isso é emborrachado. Em... Não é um emborrachado, é um materialzinho, né? E esse 1,5, tá? Aí tem depois... Tipo esse acabamento bonitinho em volta e inox dentro. E aqui, ó, gente, é inox. Ele só tem essa pintura aplicada, mas ele é todo em inox, tá? Gente, eu super defendo isso por causa da questão da, da higiene, tá? O plástico, ele acaba favorecendo, assim, a limpeza não é legal. Tem, assim, o plástico, o que ele acontece? Ele faz micro fissuras. E aí aquilo acaba infiltrando micro alimentos, micro bactérias, micro doencinhas no teu cachorrinho. Não é legal, gente, não é legal. Olha que triste que ele dá, esse tá feliz, mas não é legal, gente. Aí ele sai assim, ó, de língua de fora, todo adoentado, coitado. Depois cai, tá aí, tá desgalepado, tu não sabe por quê. Não dá, gente. Ó, tem vários tipos. Olha que assim, ah, daí é plástico, mas daí tu troca. De tempos em tempos tu tem que trocar. Pagou barato, R$1,25. Leva vários e troca de tempos em tempos. Não tem problema, ó. Leva o de abacaxi, leva o de flamingo. Já economiza, daí não economiza, mas fica bonitinho. Não tem, né? Tem isso. Aí tem assim, de patinha, ó. De patinha, de patinha. Ah, esse de cachorrinho aqui, ó. De cachorrinho, de ossinho. Ó, ai, que bonito esse, gente. Tem marronzinho lá também, ó. Gente, um amor esse. Eu não sei, é gostoso esse material. Não sei dizer o que que é, mas é gostoso. R$1,50. Muito bons os preços, né? Vocês viram, né? Ó, se você quer virar um especialista em depilação canina, né? Quer aparar os pelinhos do teu cachorro, porque ele reclamar, ele não vai, né? Não sei, eles não são... Na hora, sim, vai berrar, vai fazer um... Tu vai parvoeiro, assim, vai...
Mas depois, o que, que ele vai dizer? Que não gostou do corte? Não vai falar nada. R$8,80 esse aqui, tá? Eu não sei o que, que é esse pet vacuum. Faz o que? Aspirador de pelo. Gente, aspira, eu não sei. Mas o que eu mais acho legal é esse lança-ração. Pá, eu acho isso máximo. Eu tenho vontade de experimentar esse... Pegar... Tu bota... Olha só. Tu olha a figura, tu já vê, né? Tu bota um bifinho aqui. Vai lá, Pitoco! Pega o bifinho! Pá! O Pitoco é lento, gente. O Pitoco, tu fala assim, Pitoco, olha lá! E ele fica olhando pro teu dedo. Olha lá! Ele olha pro teu dedo. Olha lá! Ah, ele é muito lento. Eu ia lançar, ele ia olhar, ah, ele ia procurar lá do outro lado, né? Mas se teu cachorro é um pouquinho mais ágil, nossa, perfeito. Compra, filma e me mostra, porque eu ia amar ver o cachorro, ai, lançando, ele correndo atrás. Ai, eu acho muito legal. A Lessie, né? A Lessie ia se dar super bem com isso, porque é digno de um cachorro. Ai, não que o Pitoco não seja evoluído, gente. Ele é um amor, mas... Aí ele não ia, ai, não sei, mas eu queria comprar para ele, para lançar um bifinho para ele. Lançador de comidinhas. Essa aqui, ó, é para você tirar os pelinhos, ó, tirar os pelinhos mortos. Eu adoro, eu sempre mostro essas luvinhas. Ó, olha de coisa morta que tem nos pelos do cachorro de vocês. Gente, não pode, tem que tirar. Esse aqui é R$2,65. Eu falei o preço desse daqui? Eu falei, né? Acho que eu falei pra vocês, né? Deus me livre, se eu não falei, vocês brigam depois comigo, né? Esses daqui eu já mostrei pra vocês, esse tipo. Não esse daqui, mas esses brinquedinhos, né? Diz que é os gatos, né? Fala de gato aqui. É os gatos que são estardalhaço, né? Gostam dessas... Eu só achei muito pesado, não sei. Tem que ser tipo Garfield, né? Pra gostar desses... Pra ser assim, né? Mas... Ó, daí tem assim shampoo de cachorro, próprio pra cachorro. Eu não lembro se eu já não mostrei esses shampoozinho aqui, ó. De cachorro, né? Tem aqui, ó, esses shampoo aqui, ó. R$4,75, ele é bem grande, tá, gente? Deixa eu ver até quanto que vem aqui. Ai, é muito... Deixa eu ver aqui. Gente, não é condicionador, é shampoo, tá? Não tem condicionador pra cachorro, não. Olha, vem com coisinha de... Passa 800ml, gente. É muito grande, R$4,75. E esse daqui, ó, ele vem menos. Ele é R$3,15 esse daqui, meio litro. Mas ele fala assim, ó. Esse aqui é, fala até inglês, esse aqui pra vocês, ó. Disinfection and depolization. Eu não sei, eu acho que ele faz um, não sei se é depolgation, não sei, mas eu acho que ele faz coisas boas pelo teu cão. Depois tu treina o teu inglês veterinário, né, traz o teu tradutor veterinário e dá uma olhadinha, porque 3,15 pra você depolgation teu dog. Boa, maravilha. Ó, o que é isso aqui? Aqui, não sei. Ah, daí eu não sei se teu dog tá velhinho, se ele já usa fraldas, né? Tem uns dog que precisam, né, de fraldinhas, ó, que também tem fraldas. Ai, tem os pets que é porque pequenininho, ó. Esse daqui, perro, 4, perro é cachorro, tá? É aulinha de espanhol. R$4,75. 12 peças aqui, ó. R$4,05. E esse daqui vai do tamanho do cachorro. Quanto maior, mais caro, gente. É que nem fralda. Fralda também, gente. Ó, fralda adulto também. R$6,10 aqui. R$6,75. Vai aumentando. E aqui, ó. Fraldão pro cachorro maior. R$13,50. É... Não, gente. Isso aqui não é fralda pro cachorro maior. Isso aqui são 100 fraldas, tá? Não é cachorro grande. Isso aqui é fralda pequena, ó. Esse daqui é fralda M, ó. 50 peças, tem 50 fraldas. R$13,50. Bastante fralda, gente, ó. Isso aqui vale a pena porque é bastante peça. Vocês já devem ter visto da AliExpress. Eu já mostrei várias vezes na internet essas peças, né? Daquela... Ai, aquele que o gatinho sai, né, olhando. Que você carrega o teu cachorrinho nas costas pra passear. Ai, eu não sei se... Eu acho que os pets não gostam de ser carregado nas mochilas. É mais uma coisa
aqui que quem gosta mesmo é quem vai tirar foto para Instagram, isso, né? Mas é 20 dólares. Ah, é, tem as caminhas aqui também, né? Vou ver se eu mostro para vocês. Daí tem outra aqui, outro tipo, que é essa caixinha de transporte aqui. É uma mochila, na verdade, essa aqui também, que é 29 dólares. E essa daqui, ó, é 30 dólares e é uma mochila também, tá? Ela é grande, assim, parece uma caixa de transporte, mas ela não é. Tem aqui caixas de transporte. Elas não são bonitas, gente. Elas são todas meio de tecido, assim, mas não são bonitas. E as caminhas também não tem nada muito especial, assim. Elas são bem, sabe, bem simplonas, assim, ó, tá vendo? Bem, tá? As que são mais, assim, ó, legais são essas, assim, de pelão, assim, que eu acho que são mais legais. Essa aqui é 12 dólares, ela é bem grande, assim. Essas rosas, ó, 16 dólares, né? Ela é bem grande, ó, bem grande, né? E essa aqui que daí é a que esse pelo mais batido, assim, ó. 27 dólares, mas ela é pra cachorro grande, gente. Ela é enorme, tá? Essa ali é 20 dólares, já é menor, ó. Menor, mas é, eu não sei o diâmetro aqui, eu não tenho aqui, mas é bem grande, tá, gente? Bem grande mesmo. Ó, vocês podem ver que tem várias outras apetrechinhos aqui que vocês podem ir dando uma olhada aqui depois. Eu vou passando aqui, ó, na parte também. Eu sempre mostro pra vocês a parte das rasqueadeiras, né, que é outra coisa que geralmente no Brasil vocês vão pagar mais caro, né? Aqui vocês encontram por 2 dólares, 1 dólar, muita coisa assim. Aí eu sempre mostro pra vocês também essas pecinhas que vocês colocam. Acho que é essa daqui. Ah, não, essa é... Gente, olha que bonito essa rasqueadeira. Gente, olha só. Pô, que tecnológico, olha. Não sei pra que serve esse botão a mais. Acho que é tipo assim, precisa de uma transfusão também. Pá, pá, pá. Não, olha, ela não mostra ali como se colocasse sabão, porque eu achei que ia ser daquela que vai sabão junto, né, que serve pra fazer a lavagem do pelo, que era isso que eu ia falar pra vocês, que eu sempre mostro aquela que faz lavagem de pelo, né, que vocês usam pra dar banho, que você coloca o shampoozinho e aí acopla junto a coisinha da lavagem do banho. Gente, a gente não tem o hábito de fazer a limpeza, né, dos dentinhos. Mas enfim, se você começar a prestar atenção nisso, né? Tem os escovinhas de dente pra... Ó, você coloca o dedinho aqui e aí pode escovar os dentinhos. Tem vários tipos. Tem umas sardinhas bem pequenininhas aqui também, ó. É tudo menos de 1 dólar essas escovinhas. Se o seu cachorro vai sair lá, né? Aqueles cachorros de... Sabe aqueles cachorros da Birmania, da Suécia lá? Aqueles cachorros que tem 2 metros de perna, sabe? Você pode usar um daquele lá. Cortador de unha, que eu não aconselho você a usar, a menos que você seja um mais profissional da área, né, um professional, enfim, né, ou queira se tornar um, porque senão, não quero que o seu cachorrinho fique sem dedo, né, por favor. Mas enfim, se você for muito, muito expert no assunto, aí você aventure. Olha, os cortadores, um espetáculo, parece que é um... Meu Deus, tu usa pra ti. Testa em ti primeiro. Se tu não arrancar teu dedo, aí você usa no teu cachorro, tá? Vamos combinar assim. Primeiro você corta da tua mão e do teu pé. 20 dedos, se permanecem em você, tá autorizado a usar no teu cachorro. Menos de 3 dólares. Mentira, tem um de 3 dólares. Bonitos, né? Parece até de bebê, né? Mas é que os dogzinhos são nossos bebezinhos, né? Esse daqui é um pipizinho mesmo. Olha que coisinha mais linda, gente. Ai, eu amei os cortadores. Quero que você teste em você mesmo pra você levar. Esses daqui, aqueles porta-coisinha pra você levar a passear, né? Né? Eu acho que é. Corda, eu acho que é. Coisinha de perfeito. Ó, gente, esse daqui, ó, pra escovar os dentes, vem até com creme dental pro cachorro. Acho que eu já mostrei pra vocês outras opções que vem com creme dental. Gente, eu tô impressionada com o tamanho dessa escova. Esse é pra falar pra gato. Me diz que tamanho de goela de gato. Ai, eu acho que é porque esse gato engole tanta coisa que você tem que ir lá no estômago dele arrancar de volta as coisas que ele engoliu, né? Eu acho que é isso. Os brinquedos, né? Todos os brinquedos da vida, do pet, da vida de vocês, né? Vocês têm... Acho que a loja fechou, gente. Por isso que tá sem som. Acho que eles estão falando, por favor, vão embora. Gente, o que será que é isso? Chapéu pro cachorro? Guarda-sol pro cachorro? Ah, disco, disco pra ele buscar. Ó, oh, gente, o disco pra Leste de vocês. Disquinho pra Leste de vocês ir buscar. 2 dólares e 70 o disquinho, tá?
mas outros, eu acho que em termos de esses brinquedinhos, tem lojas que tem bem mais, mas tem algumas opções aqui, deu menos de $2, menos de $1, várias opções. Já cansei para falar para vocês, não me comprem essas coisinhas aqui no Brasil, tá? Façam o estoque do ano, dos próximos 5 anos de vocês, você já faça o estoque aqui. Porque olha esse preço aqui. Qual que é o preço disso aqui no Brasil? Já viram vários vídeos meus falando. Qual que é o preço de um desses daqui no Brasil? Em média, R$15, R$16. Quanto custa aqui? $1,35. Qual que é em média o preço de um desses daqui no Brasil? Em média. Um desses daqui no Brasil vai custar em torno de R$35, mais ou menos. Aí, tá, talvez você encontre por R$28. Vamos dizer que você encontre preço bom, R$28. Quanto que é aqui? R$3,40, tá? Esse aqui. Esse daqui também. Mais ou menos você vai encontrar por quanto? Perto de R$40. R$35, R$36, R$40. Quanto que é aqui? R$3,25. Qual que é o preço desse aqui? É também. Esse aqui, preço mínimo no Brasil, R$18. R$18 em média, isso aqui no Brasil. $2 aqui. Isso aqui eu conheço bem, porque pitoco é tratado aqui, gente. É miminho pra tudo. Eu conheço tudo o preço dos brinquedos, que você sabe, né? Sei tudo o preço dos brinquedos de pet no Brasil. Sei porque meu pitoquinho, minha joinha rara, né? Coleirinha eu não sei, né? Porque o pitoco é tratado livre pelo condomínio. Ele anda pra onde ele quer, sem contar. Eu entro em todas as casas do condomínio, já dizem que ele é um bem público, né? Que ele pertence a todas as casas. Então, isso eu não sei os preços. Ó, mas tem aqui coleirinhas de todos os tamanhos. Oi! Se eu botar um negócio desse, ele chega do banho, ele chega com bandaninhas, né? Não dura uma hora. Tempo suficiente, às vezes, para tirar uma foto. Deu, tem que tirar. Não consigo botar de volta aqui. Vão me xingar. Vão me mandar. Ai, gente, eu vou fingir que ficou pendurado. E sair correndo. Olha, isso aqui eu gostei, gente. Isso aqui. Gostei disso daqui. O que vocês acham? Azulão. Gostei. Vocês sabem que essa cor vai estar na moda agora, né? Sim, tendência no próximo. Tô destruindo tudo, gente. Tô jogando tudo. Vamos expulsar nos próximos 5 minutos aqui. Vou fingir que caiu. Sabe aquela nova trend? Mãe, você tá chegando. Por quê? Porque as coleiras estão se atirando das paredes. Mais ou menos assim. Gente, e esta coleira? Olha esta coleira. Olha esta. Brasil. Meu Deus. Pitoco, em poucos segundos ia destruir isso aí tudo. Ia engolir todas as pecinhas, com certeza, né? Essa daqui, gente, isso aqui é pra papagaiation, né? Pra pássaros, né? Isso daqui é pra pássaros, gente, ó. $8,10. $8,10. Gostei. Bom, tem, ó, tem mais coisinhas aqui. Mas a gente vai encerrar o vídeo agora, neste momento. Porque tem... Eu sei, tenho convicção que esse silêncio mortal na loja quer dizer que a loja está fechando, né? Poxa, cortezinho, você sem roupa, sem comedor, sem nada, sem... Ixi, não encontrei nem nadinha pra comprar cortezinho, né? Papadinho tem, mas pra cachorro tem bastante, né? Ah, isso aí, gente. Bom, gente, 28 de julho é isso aí, né? Bastante coisa pra cachorro, bastante coisa pra gatinho, né? Algumas opções, não é assim, um montaréu de coisa, mas... Tem o funcional ali, né? Vocês têm opções muito boas. Uma coisa legal é isso. Tem, assim, boas opções. Eu gosto disso. Então aí fica mais uma loja bem legal pra vocês visitarem. Bota na tua listinha. Vocês estão vendo, né? Paraguai é listinha. Vocês têm que selecionar bem as lojas que vocês vão, o que vocês realmente precisam, porque se vocês vão ver, é tanta coisa, né? Então tem que selecionar bem. Mas espero que vocês tenham gostado muito, muito, muito dessa diquinha aí. Quem gosta dos alôzinhos dos gatinhos, né? Então tá, dá o seu gostei. Eu vou esperar você no próximo vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.